E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Schermont, que é o curso de guitarra online, e eu quero falar do que me aconteceu hoje, né? Deu pau na minha interface. O que aconteceu foi o seguinte: estava testando aqui para melhorar a gravação, né? Eu estava tentando microfonar aqui a caixa, e na verdade deu certo ontem, né? Eu fiz um teste ontem, mas eu queria testar com outro microfone. O que aconteceu foi o seguinte, né? Eu estou usando esse microfone aqui, não sei se vocês estão vendo, mas eu estou usando esse microfone aqui. Opa, não vai cair não. Esse microfone é um condensador e eu estou usando um outro que agora eu guardei e eu ia testar, né, fazer a gravação com esse daqui, né? Tem um outro que é o Shotgun, que eu já mostrei aqui, e tem um Phantom Power aqui, né, para poder ligar o condensador, tá? E aí, enfim, não sei o que foi que aconteceu. Na hora que eu fui ligar as coisas, aí eu fui fazer o teste e aí acenderam todas as luzes. Aí eu falei, opa, deu problema. Eu vi que não estava gravando nada, achei que fosse os microfones. E aí, de repente, parou realmente de gravar, né? E aí eu fui pesquisar, aí eu percebi que é tipo um curto-circuito que dá quando o Phantom Power está ligado junto com a entrada Canon, né? O XLR. Ou seja, tem que trocar dois componentezinhos aqui de dentro para poder voltar a funcionar. Só que eu estou aqui no interior e hoje é domingo e não tenho o que fazer. Então, aí eu botei em prática a criatividade, né? Voltei a usar uma outra câmera que eu deixei um pouco de uso, né? Que é uma GoPro, né? Uma Hero 4 Silver. E ela tem uma captação boa de áudio. Só que, para fazer as lives, por exemplo, ela já não funciona legal, né? Um monte de configuração que tem que fazer e eu não gosto de perder tempo com isso daí. Né? E aí, o que que eu vou ter que fazer? Vou ter que improvisar, vou ter que dar um jeito, e eu não sei como ainda, mas assim, foi isso que aconteceu. Então, se vocês tiverem essa plaquinha e aconteceu a mesma coisa, vocês já sabem. Então, já recomendo não adquirir essa placa aqui, essa interface, tá legal? Não gostei disso aqui, né? Não acho que era para dar esse curto-circuito aqui, é uma falha de engenharia, né? Então eu vou ter que ir atrás de uma outra placa. Essa daqui vou mandar consertar, obviamente, porque pelo que eu vi lá o custo é bem barato. Mas eu não recomendo mais essa M-Track aqui. Tem outras placas da M-Audio que são excelentes. Uma outra que eu tenho, que eu na verdade emprestei, estou vendo se eu consigo pegar ela de volta. É aquela Fast Track. Ela nunca me deu problema, né? Agora essa daqui, que é mais nova que a Fast Track, deu problema. Pô, gente, então era isso. Queria deixar esse relato aqui para vocês. E bola pra frente. E vamos ver o que que eu faço por aqui para poder gravar as coisas. Beleza? Um abraço e até o próximo vídeo.